Aleluia! O gigante levanta para dizer que o progresso não iria acontecer. Mas o gigante caiu por terra. O gigante caiu por terra. E a surpresa de Deus está chegando aqui neste lugar. Escute aí. Foi surpresa para mim quando eu estava ali jogado em Lodebar. Não havia esperança, parecia uma criança sem até poder andar. De repente eu escuto uma carruagem chegando e era Simba falando: Mefibosete, o rei manda me chamar. Irás sair de Lodebar, aqui tu não irás ficar. E pra quem era esquecido foi surpresa quando cheguei no palácio, o rei me sentei à mesa. O meu Deus tem surpresa, ele trabalha com surpresa, anda no meio de surpresa. O Deus que eu sigo é surpresa, na tua vida ele é surpresa. Ele chegou com uma surpresa, me dá dentro da tua casa. Vai haver surpresa, e tem surpresa na tua história, surpresa de vitória, surpresa pra quem desce, pra quem ora e obedece. Se prepare a igreja, porque hoje neste culto vai descer surpresa. Foi surpresa lá na rua do nosso quando ele viu que o Deus dos crentes os ligou. E foi surpresa para a mão, pois ele teve que honrar a quem queria enforcar. E foi surpresa para Vasti quando o ministério ali toma posse do seu lugar. E foi surpresa para Israel ao ver o mar se abrir e o solução descer do céu. Foi surpresa para Samuel, pois nunca imaginou um de Davi para ser. Foi surpresa para os irmãos de José, pensaram que tinha morrido e ficaram surpreendidos ao ver que ele havia sobrevivido, estando com o anel do dedo governando o Egito. Mas é surpresa pra quem tanto esperava que você iria morrer nesta batalha, pra quem dizia que você não prestava. Vai ver que Deus irá cumprir sua palavra. E quem era falso, dizendo ser teu amigo da capa, vai ver que sempre, sempre eu estive contigo. E até quem te julgava pela aparência, irá espalhar pra muitos que tu és sua bênção. Eu sou tremendo, providência sobre mim. O teu problema para mim não é impossível. Dentro da fornalha eu passei um adendo pra muitos verem que eu sou Deus de livramento. Ele é livramento. Tem surpresa aqui, surpresa ali, surpresa lá. Lá dentro do teu lado tem surpresa de Deus. No meio dos teus, ele chega pra cumprir o que te prometeu. De você, que indicava você, falava de você, que não gostava de você, mas se surpreendeu, o que vai acontecer? Mas eu inacreditável, o que Deus irá fazer? É Deus te exaltar, se levar, é Deus te abençoar, é Deus te usar, é Deus te levar, para lá e para cá, dentro daquele avião, você irá voar. Surpresa, surpresa, tem surpresa chegando, tem surpresa chegando pra você. Ai, tô glória! Aleluia! Tem surpresa aqui, surpresa aí, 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 tem surpresa de Deus. No meio dos teus, Jesus vai salvar o mundo. Alguém diz que não quer, mas a alma vai pegar pra luz. Jeová vai trazer, vai trazer, vai trazer. E vai ver Deus te exaltar, vai ver Deus te louvar.
ver Deus te abençoar, vai ver Deus te usar, vai ver Deus te levar para lá e para cá. Mas é grande a surpresa, você vai se esgotar. Enquanto isso, continua dando glória.